Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu trago aqui uma placa antiguinha, já que eu comprei no OLX, baratinho eu comprei essa placa. É a GT 730 com 2 GB DDR3, certo? Ela é uma placa da Fox, caixinha, tudo direitinho. E eu paguei nessa placa um valor bem baixo. Saiu para mim com frete por R$ 70. Segundo quem me vendeu, ela está funcionando perfeitamente, certo? Eu vou primeiro abrir ela aqui, vou fazer uma limpeza e troca de pasta térmica antes de eu testar ela, ok? Então vamos lá, vou abrir aqui a caixa. Guia de instalação. Vamos passar para cá. Isso aqui é para você conectar na placa, para usar o cabo de vídeo. DisplayPort. E aqui está a placa. A Fox. Aparentemente não está muito suja a parte exterior dela, né? Olhando aqui para os fãs, esse dissipador também não está muito sujo. Mas a minha intenção é trocar essa... Ela já foi mexida já aqui, porque não tem mais o adesivo. A minha intenção é trocar a pasta térmica, né? Então vamos lá. Caramba! Foram bem econômicos, viu? Eu acho que tem pouca pasta térmica aqui. Não tá tão ruim. Vamos desconectar aqui. Aparentemente aqui o PCB está limpo. Vamos fazer a limpeza aqui e aqui. Eu não mencionei. Eu vou estar utilizando essa pasta térmica aqui, que tem um vídeo que eu vou deixar aqui no card acima. Eu coloquei ela num Lenovo, num desktop que eu tenho um Lenovo aqui, e ela diminuiu a temperatura desse processador em 15 graus. Ela é uma pasta da Implastec TS Code, muito boa, recomendo demais essa placa. Infelizmente não tá, agora sim, aqui da Implastec TS Code pasta térmica. Ela baixou 15 graus, a temperatura do processador, ok? Vamos fazer primeiro a limpeza daqui. Isso aqui é um algodão com
álcool isopropílico. Bem limpinho. Vamos deixar aqui. E vamos agora para cá. Bom, pessoal, está bem limpinho o chip gráfico aqui. Bem limpo. Tava olhando aqui. Não tá sujo, não tem muita crosta. Tá razoável, mas eu vou fazer uma limpeza aqui com o álcool isopropílico também. Para isso eu vou estar utilizando uma escova de dente, né, para tirar só um pouco do excesso aqui de alguma sujeira que tiver e tal. Vamos esperar dar uma secada aqui. Já volto com vocês. Bom pessoal, enquanto ele tá ali secando um pouquinho, eu vou desmontar isso aqui porque eu vou lavar isso aqui. Eu vou lavar esse dissipador, aí vou tirar esse fã daqui. Ó, tá um pouco sujo, mas é mais aquela crosta mesmo, assim, não tá tão sujo, mas tá sujinho. Vamos lá, vou ali dar uma lavada, daqui a pouco eu volto com o resultado. Bom pessoal, limpeza finalizada, né? Veja a diferença de como é que tava isso aqui. Está bem limpo agora, né? Antes estava só essa crostazinha aqui que não saiu, eu tentei, mas não consegui. Mas a vista do que estava antes
está bem limpinho. Assim também como o fã. Vocês viram lá como é que estava a situação. Ele agora está bem limpo. Placa também. Vamos ver aqui. Limpo. Vamos primeiro fechar aqui, depois aplicar a pasta térmica e colocar de volta, ok? Vamos lá. Bom, pessoal, finalizado aqui a montagem. Tudo limpinho. Vamos agora para a aplicação de pasta térmica e em seguida a colocação do dissipador. Como eu falei, eu vou utilizar a TS Code da Implastec, recomendadíssima. Pronto, pasta colocada. Vamos colocar o dissipador. Pronto. Bem colocada. Limpinha. Vamos conectar aqui o fã. E já eu volto com vocês para mostrar lá no computador. Bom, pessoal, tá aí já GT730 instalado. Tá rolando aqui um vídeo. Eita, desculpa. Rolando aqui um vídeo a 1080p, certo? Tá via HDMI, certo? Tá na TV. Essas listras aqui são da própria TV mesmo. Aqui está a 52 graus, se mantendo 52, 65% de velocidade do fã. Vamos só ver o negócio aqui, para vocês terem a certeza. Aqui. GT730. Limpeza. Funcionando perfeitamente. Gente, muito obrigado. Viu? Deixa o like aí, se puder se inscrever, dar uma força no canal. Valeu, agradeço muito. Até mais.